Há uma relação muito evidente entre as religiões, as tradições religiosas e a literatura. Não é por acaso que muitas religiões são chamadas religiões do livro, que a tradição religiosa se expressa na palavra. A palavra humana é uma forma de comunicação insubstituível e o livro é de facto um grande lugar do encontro desta procura espiritual que o homem faz através dos tempos. A religião, tal como a literatura, são grandes conversas humanas. É difícil falar das religiões sem mergulhar nessas bibliotecas que nos chegam dos confins do tempo, em línguas que hoje já não se falam. A verdade é que a fé vem pela leitura. O contacto com o livro adensa a curiosidade, adensa a procura e os livros abrem-nos o coração. Este livro é uma recolha da poesia contemporânea portuguesa que eu organizei com o Pedro Mexia e que mostra como o tema de Deus está profundamente presente na poesia portuguesa do nosso tempo. Começa com Vitorino Nemésio e termina com Daniel Faria. Tem uma escolha de 15 poetas maiores da nossa literatura, Sofia de Melo Brainer, Rui Belo, Adília Lopes. E entre o previsível e a surpresa desta recolha, nós percebemos como a procura espiritual é indissociável desta experiência de linguagem intensíssima que é a própria poesia.